amanhece sobre os campos. A bruma que se esgarça nos banhados e esconde as sangas, e o capim molhado contrasta com o céu límpido e claro, onde ainda cintila alguma estrela. Galopeia a tropilha, abrindo estrada no sereno gelado da coxilha. Do meu galpão, humilde enfumaçado, olho em silêncio e me parece um sonho. E a tropilha que vem em disparada da ilusão que chega, inda molhada, escapando das águas na procela, onde o mar engoliu as caravelas do tal Juan e Solis em Maldonado. Eu campeiro que avulta na culatra como um centauro contra a luz da aurora. Sob tal sortilégio de magia, imobilizo a cena em uma tela. Juan Manuel Blanes, reconheço agora nesses matizes do nascer do dia. Por certo, é Tiaraju, lunar na testa, tentando proteger o que nos resta do instinto predador do bandeirante. Lembro os paióis das safras missioneiras, enchendo a boca de gordas algibeiras na rota natural de São Vicente. E os nativos da terra, novamente mãos amarradas, gritos sufocados à mercê da extorsão legalizada. Retorno à realidade. É outro tempo. Dois séculos depois, a outra gente. Não há mais Tiaraju, nem São Vicente. Somos celeiros de um país com fome, carne, lã, trigo, arroz que se consome, brotam dos campos, roças e cercados. A tropa de Solis multiplicada, cantada em prosa e verso sua glória, virou bronze na praça, fez história, foi dignificada no trabalho. A gadaria alçada e orelhana deu lugar aos rebanhos das cabanhas que abastecem país e continente. Mas nem tudo mudou neste meu pago. Os nativos da terra estão iguais. Mãos amarradas, mudos, extorquidos, a esperar os retornos prometidos aos avós dos avós de nossos pais. Falta esse taura de lunar na testa. Falta quem fale alto e com entono para defender aquilo que nos resta, para mostrar que esta terra ainda tem dono.